Hoje eu vou falar sobre um tema que eu considero importante. Eu recebi muitas perguntas sobre isso. E hoje é um dia que eu acredito que é propício para falar sobre cansaço. Quando você chega em casa cansado, o que é que você faz? Como é que eu faço para estudar? Como é que eu faço para fazer as coisas que eu preciso fazer? Você não me conhece ainda, meu nome é Gerson Aragão, sou defensor público. Já disse logo no comecinho que hoje é um dia propício para falar isso, porque eu fui para a Defensoria Pública às 6 da manhã, agora são 5 da tarde, é o horário que eu estou voltando para casa. Tive meus compromissos na Defensoria Pública, no gabinete, lá na vara, e depois eu tive compromissos na sede da Defensoria, o que vai me fazer chegar em casa em torno de quase 6 da noite. Então foi um dia cheio, cansativo. Mas quando eu cheguei em casa, eu tenho muitas coisas para fazer. Eu tenho coisas para ler, eu tenho coisas para estudar. Eu estudo até hoje, né? Sobre outras coisas que não necessariamente relacionadas só 100% ao concurso, mas relacionadas à aprendizagem, a formas de ensino. Porque hoje em dia é o que eu faço também. A pergunta que fica é: quando você chega em casa cansado de um dia de trabalho, de um dia de atividade, do que for, e precisa estudar, o que é que você faz? Você consegue estudar? Você não consegue estudar? E é isso que eu quero conversar um pouco com você. Porque hoje eu preciso chegar em casa e estudar algumas coisas. Qual é a estratégia que eu vou utilizar? Vou falar aqui um pouquinho do como é que eu vou contornar isso, porque eu estou cansado, e como é que você também pode contornar. Para começar essa história, eu vou dizer como é que eu fazia antigamente, antes de eu saber o que eu sei hoje. Num dia normal, o que é que eu ia pensar? Bom, tô chegando em casa, tô cansado, já chegava com aquela falta de disposição, comia alguma coisa, sentava no sofá, ligava um pouco a TV e pensava, não, vou descansar aqui um pouquinho, já já eu começo. Só que o problema desse já já eu começo é que não começa. E não começa, e quando você vê, já tá tarde, já tem hora de dormir, outro dia tem trabalho, tem outra coisa para fazer, e aí não estuda, não faz o que tinha que fazer. E por que é que isso acontece? Porque nosso organismo, nossa mente, ela é voltada para rodar e circular hábitos. Toda vez que eu chegava em casa, comia e sentava no sofá, isso é um gatilho para gerar uma rotina, que é a rotina de não fazer nada. No meu caso, era a rotina de não fazer nada. E no final, acabar a noite sem fazer nada, sem estudar o que precisaria estudar. Provavelmente você está me vendo vermelho, porque o carro da frente aí que tá com a luz vermelha, eu estou aparecendo vermelho, mas acho que o mais importante é o conteúdo. Está meio escuro também, porque hoje é um dia que está chovendo muito. Mas voltando ao tema, é um dia que esse hábito, ele vai se instalando. E ele não se instala de uma hora para outra, ele vai se instalando aos poucos. Você chega em casa, você come alguma coisa, você senta no sofá, deita no sofá, é um pequeno descanso para fazer o que seria fazer, no meu caso era assim, e aí eu não fazia o que tinha que fazer. E isso, uma vez, pode parecer bobagem, não, eu compenso, mas isso volta a se repetir, e a frequência gera um hábito. Nesse meu caso, você vai identificar o seu. Qual o seu? O seu é, eu chego em casa e já sento logo no sofá. Não, eu como alguma coisa. Identifique o seu hábito para você ver onde está o problema e corrigir. O que foi que eu fiz para mudar esse hábito? A primeira coisa que eu fazia para mudar isso era mudar o gatilho que gera a rotina. Então a gente precisa criar um novo gatilho e gerar uma nova rotina. O que é que eu vou fazer hoje? O que é que eu aprendi a fazer? Eu aprendi a fazer o seguinte: qual é o novo gatilho que eu vou criar para associar a rotina de estudo? Primeira coisa que eu vou fazer quando chegar em casa não vai ser comer, vou mudar. Vou tomar banho primeiro. Eu vou tomar banho e depois eu vou comer, e depois que eu comer eu vou diretamente para o estudo. E na primeira vez pode ser que seja um pouco chato, pode ser que seja um pouco difícil, mas você está criando uma nova rotina, um novo hábito, e isso vai demorar aí em torno de um mês para ele se consolidar, para ele se estabelecer. Mas o que é que você vai perceber? Quando você criar um novo gatilho, que não é o gatilho que gera o não estudo, e sim o gatilho que vai para o estudo, você vai sentir dificuldade nos primeiros dias, nas primeiras semanas, no primeiro mês. Um hábito, ele em torno de 28 dias, 30 dias, 30 e poucos dias, para você criar um hábito novo. Então eu fiz isso, eu tomava banho, comia e depois ia logo estudar. Um períodozinho que eu precisava descansar, eu colocava no meio do estudo. Então eu fazia um descanso no meio do estudo, colocava esse descansozinho, voltava e terminava o estudo. E ao final desse estudo me dava alguma recompensa, tá? Sempre tem que ter alguma recompensa, porque o hábito é composto de quê? Todo hábito ele é composto de
um gatilho, uma rotina e uma recompensa. Minha recompensa era o chocolate. Eu gostava do chocolate, então eu comia um chocolatezinho antes de dormir. É isso que eu faço até hoje. Essa rotina, ela vai se implantando, ela vai se estabelecendo na sua vida. Quando você vê, chegou em casa, tomou banho, comeu, estudou, um pequeno descanso, estudou novamente, recompensa. Isso vai se incorporar à sua vida. Da mesma forma que se incorporou na vida o hábito ruim, que era comer, deitar no sofá e cochilar e perder o tempo e não estudar, assistir alguma coisa na TV. Então você vai implantar um novo hábito. E é assim que se implanta um novo hábito. Quando as pessoas me perguntam, ah, Gerson, eu chego em casa muito cansado, chego cansado do dia a dia e tudo mais, e não consigo estudar. Por que é que você geralmente não consegue estudar? Porque você está com um hábito que não gera o seu estudo. Então você vai ter que mudar para um hábito que gere o seu estudo. E é assim que eu fazia. E o que é que você pode fazer? Primeiro, identificar qual é o hábito que você, quando você chega em casa, que está cansado e não está gerando seu estudo. Segundo ponto, identificou qual é o hábito? Identificou qual é o gatilho, a rotina e a recompensa que não está gerando o que você quer, que é o estudo? Pronto, vamos substituir agora esse gatilho por outro gatilho, por outra rotina, que é o estudo, e outra recompensa. Esse é o segundo ponto. E o terceiro passo é fazer o quê? Você fazer isso por 30 dias. Quando você faz isso por 30 dias, você vai estabelecer um novo hábito. E quando você estabelece um novo hábito, sem perceber, você tem uma nova vida que... Para o quê? Para conquistar os objetivos que você quer. Se você fizer isso aí por 30 dias, identificar, alterar e manter por esse período, tenho certeza que você vai conseguir estudar e fazer o que você quer para atingir o objetivo que você quer no concurso. É o que eu vou fazer exatamente agora. Vou chegar em casa em torno de umas 6 horas da noite e você também pode fazer. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Espero que esse vídeo acrescente em sua vida e que você conquiste o ritmo de estudo para conquistar exatamente os seus objetivos, que é... passar num concurso público, tirar uma nota melhor no que você estiver fazendo. Às vezes muita gente me segue, não está na área de concurso, mas está na área. Estou na faculdade ainda, Gerson. Posso seguir suas dicas? Pode, você vai ver que isso vai funcionar muito bem também, apesar de ser muito voltado para concurso. Esse é um canal voltado para concurso, mas vai funcionar também para qualquer área de estudo, essa dica em específico. Se você gostou desse vídeo, essa conversa pode continuar. Você pode deixar um comentário aqui embaixo que a gente vai continuando a conversar sobre esse assunto. Você pode deixar sua dúvida, eu respondo geralmente nos próximos vídeos, ou até comento embaixo do seu comentário, a gente conversa também. E se você acha que isso pode ser útil para algum amigo seu, para alguém que está estudando para concurso também, compartilhe com seus amigos. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.